RussFX06, thank you for the follow, bro. Valeu pelo follow aí. RussFX06. Let's go!
far so good. Here it comes. Let's go. Caraca, mano. Posso fazer cagada agora aí, velho. Senão eu vou perder a run. Faz uns 5 meses que eu não jogo essa música, velho. Holy fucking balls. Yo, first fucking try. Cara, fazia, sei lá, uns 6 meses que eu não jogava essa música, mano. 6 meses.